pop. Ok, deixa comigo. Tá. Vai. Oh. Como na saída de incêndio. Oh, beleza. Tá, quando subir, chuta ela pra mim. Não. É, não era, literalmente. Nossa. Aguenta aí. Pra trás. Entrega especial. Isso vai ser uma muito boa ideia. Lá vamos nós. Uou! Oh. Tá pendurado aí? É, que graça. Tudo bem. Isso aí. Estamos chegando perto. Certo. Ei. Fiquem de olhos abertos. Certo. Fica de cabeça baixada. Fiquem atentos. Até mais. Abaixa a cabeça! Come on.
Vamos, me segue. Lá em cima. Deve ser onde eles mantêm o Schaffer. O quê? Ah, droga. Pra baixo. Thank you.
vendo eles! Não. Fica tranquilo. A gente está aqui. Você tinha razão. Sobre o quê? Tudo que você toca vira mesmo merda. Tá bom, vem. A gente vai te tirar daqui. Não. A gente faz o quê? Você encontrou minha expedição? Sim, encontrei eles. Você entendeu o que eu tive que fazer? Sim. Se eles encontrassem a pedra, nossa história teria mudado de rumo. Ei, calma, calma. Ele pegou a adaga. Eu sei. Ele foi para a torre. Você precisa impedi-lo. Tenta não se mexer. O monastério esconde o caminho secreto até Shambhala. Você precisa pegar a adaga, encontrar o caminho e destruir a pedra antes que ele ponha as mãos nela. Drake, tem que acreditar. Shaffer. Oh, Nate. A gente não pode deixar ele. A gente não tem outra escolha. Você ouviu ele. Acha que isso pode ser mesmo verdade? Não sei. Mas ele acreditava. Ah, é o bastante pra mim. Ah, ok. A gente pode se dividir. Quê? Não, escuta. Eu vou procurar a entrada secreta e você vai até a torre e arruma um jeito de pegar a daga de volta. Ah, sim, tá bom. Só não chama atenção e fica bem ligada no rádio. É, tudo bem. Boa sorte. Ok, lá está a torre. Bye.
posições! Mantenham as posições! Ai, meu Deus! Atirem! Cuidado com o cara! Em quem eles estão atirando? Não, não. Thank you.